never the one to write up a song for just anyone. I was always the one to find myself lost in all conversations, oh. Cause I've always been told that things will unfold if you keep on waiting. But then you came along and proved me all wrong. I was so mistaken. Cause you grew up. Oiê, tudo bem? Pessoal, hoje vai ser um vídeo aí de uma arrumaçãozinha bem rápida, algumas coisinhas da minha casa que estou precisando pra motivar você e pra me motivar também. Esses vídeos me ajudam muito a ter ânimo pra fazer as coisas. Então, gente, o que eu preciso fazer? Tô aqui no meu quarto, eu tirei a roupa de cama, tá na máquina, já até terminou de bater. Então, eu preciso colocar um lençol limpinho na cama, cheirosinho, dar uma tirar um pouquinho a poeira aqui do quarto, né, dos móveis, estender o lençol que eu lavei. E preciso também lavar pelo menos um banheiro hoje. Então, quero vocês comigo, vamos juntos pra dar aquela animada. Pessoal, olha, esse produto que eu tô limpando aqui, os móveis, é aquela minha misturinha caseira que eu faço, que tem vídeo aqui no canal, tá? Vou deixar linkado aqui, se você não sabe, se você não viu, tem aqui no canal, tem lá no destaques do meu Instagram, tá? Essa misturinha que eu uso pra tudo aqui na minha casa. E na cama eu gosto de usar esse cheirinho aqui, ó, um cheirinho de algodão, um sprayzinho. Então sempre que eu troco o lençol, eu gosto de dar uma espirradinha assim, fica super perfumadinho. E gosto também, depois que eu limpei todo o quarto, dar uma espirradinha e fechar, que aí ele fica bem cheirosinho, na hora que abrir vem aquele perfume gostoso. Então agora eu só vou dar uma limpadinha aqui no chão. Eu já passei o aspirador, só que esqueci de gravar. Vou passar um paninho agora. You came along.
Fechei só essa daqui pra vocês conseguirem ver, senão vai ficar muito escuro. Então aqui, ó, o quartinho já tá em ordem pro dia, tá gostosinho, cheiroso. Deixa eu tirar isso daqui que eu esqueci. E agora eu vou dar uma espirradinha aqui, ó, de cheirinho aqui no quarto e vou fechar a porta. Depois, na hora que a gente entrar, ele fica bem gostosinho. Não muito também, senão fica forte. E é isso, agora partiu estender o lençol. Agora vamos pegar os lençóis. Gente, tinha mais roupa aqui, mas eu já estendi meu varalzinho de chão. Agora eu vou estender só os lençóis. Agora eu vou continuar aqui, agora já tô com o meu vental vizinho, velho de guerra. Vou terminar o almoço aqui voando, que eu já tenho que daqui a pouco buscar as meninas na escola. Aí o banheiro vai ficar pra tarde, então aí à tarde eu volto pra gente dar uma geralzinha aqui, nesse banheirinho daqui de baixo. Vou mostrar aqui rapidinho o que eu tô fazendo pro almoço. Ó, tô aqui preparando uma carne de panela com batata e mandioca, um arroz fresquinho. Eu vou fazer também, ó, um milho refogadinho. Vou indigenizar a salada, vou ver o que eu tenho pra fazer de saladinha. E vai ser isso, hoje nem deu tempo de fazer feijão. É também, gente, nem tem como, né? Porque eu só tenho essa panela de pressão. Então, como eu tô fazendo essa carne hoje, nem tinha como fazer feijão mesmo. Então é isso, meus amores. Daqui a pouco a gente volta pra lavar banheiro. Já preparei aqui as coisinhas pra lavar o banheiro. O banheiro está um caos, esse banheiro aqui de baixo, que é o que a gente usa direto. Então, bora dar uma geralzinha aqui nesse banheirinho. Fica bem limpinho. Eu uso muita coisa nova, gente. Eu sempre uso detergente, água sanitária, uso pato pra pôr no vaso. E é isso que eu uso pra limpar o banheiro, bem, bem básico mesmo. Gente, primeiro eu faço uma misturinha aqui, ó, de água, pra tacar no chão, de água, detergente e água sanitária. Eu jogo um pouquinho aqui no chão e deixo um pouquinho de molho. Enquanto isso, eu vou lavar nas outras partes do banheiro e depois eu finalizo esfregando o chão e enxaguando. Banheiro finalizado, tá limpinho o banheiro aqui de baixo. É, não vou dar tempo de lavar o outro hoje, vai ficar só esse mesmo, que
Que delícia, né? Banheiro limpinho, cheirosinho. E agora eu vou dar uma diquinha pra vocês que eu sempre faço aqui no banheiro. Eu pego o tapetinho, depois que eu limpo o banheiro lá, pingo umas gotinhas, ó. Eu gosto de usar esse daqui, ó, de floral. Acho super perfumado, fica bem cheiroso, esse aromatizante. Aí eu pingo, assim, ó, um pouquinho. Não precisa ser muito, não, porque ele é forte. E daí, deixa pra lá pra fechar a porta. Aí é só você fechar a porta que ele vai ficar bem perfumado, seu banheiro. Chega, gente. Hoje não vou conseguir fazer mais nada porque ainda tenho que dar atenção pras meninas, né? A Sofia tá pedindo pra brincar. E agora eu vou tomar um chazinho gelado agora, esse calor todo dia. Vou mostrar pra vocês. É esse daqui, ó, que eu comprei. Tô tomando ele gostando, viu? Ó, é um chá pra água gelada, ó. Ele é de chá verde, gengibre e limão. Aí ele vem em sachezinhos. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha que legal. E agora eu vou pôr até mais... Vou pôr uns cubinhos de gelo, gente, porque tá com muito calor. Dá calor, né? Ficar limpando a casa. Então, deixa eu pôr um gelinho e refrescar. Tem que esperar uns minutinhos pra ele começar a liberar aqui o gostinho dele, né, ervinha. Meus amores, então eu vou terminando esse vlog por aqui, vou finalizando, vou tomar aqui um chá bem geladinho. Se vocês gostarem desse tipo de vídeo, não só de receitinhas, né, de vida real mesmo, de coisinhas de casa, de cuidados com a casa, só deixar no comentário que eu gravo mais, tá bom? Um beijo, fiquem com Deus, sou muito grata por ter vocês aqui, vocês são muito importantes na minha vida. Estou muito feliz, fico muito feliz por vocês estarem aqui, de verdade, gente. Então, um beijo. Até o próximo vídeo, então. Ah, e quem tiver Instagram, me segue lá, que eu também tô lá sempre, tô direto lá. Que é @andressa_borgo, tá bom? Vou esperar vocês lá. Que eu gosto muito de estar com vocês aqui e lá. Um beijo. Tchau, tchau.